Boa tarde, estamos de volta com o repórter NBR e as notícias do governo federal. O presidente Michel Temer participou hoje pela manhã, em Belém do Pará, da cerimônia de doação de um imóvel da União para a Basílica de Nossa Senhora de Nazaré ampliar a área. Com isso, a arquidiocese terá mais espaço para acolher romeiros e fiéis durante todo o ano, especialmente no período do Sírio de Nazaré. Para o ministro da Integração Nacional, Helder Barbalho, a medida vai incentivar o turismo religioso. Através da cessão deste espaço. A igreja poderá acolher os romeiros, poderá ter um amplo centro de eventos para estimular com que os festejos do Sírio de Nazaré não se resumam apenas a outubro, mas que possamos transformar, inclusive através do turismo religioso, a potencialização para que o mundo conheça esta festa absolutamente extraordinária. Durante o discurso, o presidente Michel Temer ressaltou que a iniciativa vai beneficiar milhões de fiéis que frequentam a região. O ato que pratiquei, mais do que um ato administrativo, eu creio que foi um ato religioso. Religioso no sentido da palavra. Religião vem do latim religo, religare. Toda vez que você pratica um ato desta natureza, você está fazendo uma religação espiritual. E no particular aqui na breve conversa que tive com Dom Alberto, eu verifico que a área, uma área significativa de quase 10 mil metros quadrados, né? e é o centro de Belém, não é? é ela fará uma religação dos Romeiros, de todos aqueles que vierem para Belém, com a espiritualidade do Sírio de Nazaré, não é? Esta festa, é, eu já tenho notícia dela há muitíssimo tempo, é uma das festas mais significativas da religião católica, como dizíamos, talvez imodestamente, talvez uma das maiores festas do mundo, né? é, merece o que hoje está sendo feito. E o presidente Michel Temer também voltou a destacar que a agilidade do governo tem gerado resultados positivos para a economia do país. Nós conseguimos, convenhamos, permitam-me dizê-lo, uh, reduzir a inflação que estava em mais de 10% para 2,4%, 2,5% nos dias atuais. Não foi sem razão que, num prazo mínimo de menos de 16 meses, conseguimos reduzir os juros de 14,25% para 8,25%, a indicar que, ao final do ano, nós estaremos mais ou menos em 7%. Dos juros, ou menos até, segundo dizem lá de Nilson Pinto, Lolicione Preante, Priante, os analistas da área econômica do Brasil. Não é sem razão que neste último trimestre, convenhamos, neste último trimestre, o IBGE lançou a pesquisa dois dias atrás, os senhores devem ter visto, demonstrando que o número de ocupações, não apenas de carteiras assinadas, estas chegaram a mais de 170 mil, mas o número de ocupações, senhor presidente do Tribunal de Contas. Uh, uh, chegou a mais de um milhão de pessoas, um milhão e trezentas mil, possivelmente neste último trimestre, a indicar o crescimento da economia num prazo curtíssimo. Ainda em Belém, no Pará, o presidente falou sobre a tragédia ocorrida em Janaúba, Minas Gerais, onde um segurança de uma creche jogou álcool em alguns alunos e nele mesmo, e em seguida ateu o fogo, deixando crianças mortas e feridas. Michel Temer comentou que é uma perda muito dolorosa para as famílias. Eu que sou pai, naturalmente muitos senhores e das senhoras também o são, né? Deve ser, deve ser uma perda dolorosa. Eu queria, em primeiro lugar, expressar a minha solidariedade às famílias, lamentar esse acontecimento, esperar que estas coisas não se repitam no Brasil, porque o mundo uh, está muito convulsionado e convulsionado como está. Muitas e muitas vezes ocorrem os mais, uh, digamos, lamentáveis acontecimentos. Este foi um lamentável acontecimento que nós temos que repudiar com a nossa consciência e com a nossa ação. E depois da cerimônia, que ampliou a área da Basílica de Nossa Senhora de Nazaré, o presidente Michel Temer visitou o templo da Assembleia de Deus, também em Belém. O Ministério da Saúde amplia em 93 milhões de reais os recursos para UPAs 24 horas. O investimento será usado para pagar, para pagar e qualificar os serviços ofertados à população. Mais 46 unidades de pronto atendimento vão receber recursos federais para custeio. Essas unidades estão localizadas em 43 municípios de todo o país e vão receber mais de 93 milhões de reais por ano. Elas se somam a outras 155 que também recebem recursos federais. O prefeito inicia o funcionamento, nós fazemos uma vistoria de habilitação e uma de qualificação, passamos a pagar integralmente os recursos, evidentemente, desde que as normas estejam atendidas. É transferido a partir da publicação da portaria. Cada 30 dias o recurso é repassado. É permanente enquanto o serviço estiver funcionando. Hoje são 562 upas funcionando em todo o país que podem resolver grande parte das urgências e emergências médicas. As unidades contam com raio-x, eletrocardiografia, laboratórios para exames e leitos de observação. Essa ajuda é imprescindível para ela funcionar. Sem essa ajuda, realmente fica inviável onde que a maioria das upas estão fechadas. O ministro da Educação, Mendonça Filho, autorizou hoje a liberação de mais 1 bilhão e 200 milhões de reais para as universidades e institutos federais, somente para assistência estudantil, o repasse chega a 275 milhões. De acordo com o Mendonça Filho, o Ministério da Educação está cumprindo o compromisso assumido com os reitores, garantindo os recursos para custeio, investimento, retomada de obras paralisadas e assistência estudantil. Nós ficamos por aqui. Uma boa tarde para você e continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.